impeachment do Bolsonaro é uma medida de salvação nacional. Nós não teremos vacina para todos se não tirarmos o genocida do Palácio do Planalto. Nós não teremos melhores condições para aqueles que estão sofrendo na fila dos hospitais sem oxigênio se nós não tirarmos o genocida do Palácio do Planalto. Nós não teremos uma situação melhor para aqueles que estão sem emprego e sem renda se não tirarmos o genocida do Palácio do Planalto. O PSOL vem lutando há vários meses e foi protagonista de um dos primeiros pedidos de impeachment do Bolsonaro. Se nós tivéssemos conseguido tirar o genocida do Palácio do Planalto antes, hoje certamente já estaríamos com uma situação bem menos pior no Brasil. Agora não é tarde, é preciso seguir lutando pelo impeachment do Bolsonaro. E a unidade dos partidos de oposição é um passo fundamental para que a gente consiga conquistar o impeachment com luta e com mobilização.